There's no thrill like discovery. Discovery Channel. Sexta-feira, 25 de abril de 1986. Um belo dia de primavera para os 43 mil habitantes de Pripyat, na Ucrânia. Um dia que ficará gravado na memória deles para sempre. A 3 quilômetros da cidade fica a usina nuclear Vladimir Ilich Lenin, que emprega milhares de pessoas. Nesta noite, os 176 funcionários do Bloco 4 têm ordens de realizar um teste no sistema de alimentação automática de combustível do reator, que tem como objetivo economizar energia. À 1h23 da madrugada, os sistemas de segurança estão desativados e o teste começa. Uma série de explosões acontece dentro do reator. Enquanto Pripyat dorme tranquilamente, o chão da usina começa a tremer. A tampa de 1.200 toneladas do reator explode. Um fluxo fortíssimo de vapor radioativo começa a jorrar, espalhando urânio e grafite centenas de metros em volta da usina. Da enorme cratera, uma chuva de fogo carregada de partículas radioativas é lançada a 1.000 metros de altura. Eram várias cores, muito brilhantes. Laranja, vermelho, azul. Parecia um arco-íris. Foi lindo. Rado. O pior acidente nuclear da história tinha acabado de acontecer. Noite. Recebi um telefonema bem cedo, por volta das 5 da manhã. Disseram apenas que tinha havido um acidente na usina nuclear de Chernobyl. Os primeiros bombeiros a chegarem ao local não tinham o equipamento de proteção adequado. Eles despejaram milhares de litros de água sobre aquele estranho incêndio que nada parecia capaz de extinguir. Todos foram expostos a doses letais de radiação. 2 homens morreram naquela noite, outros 28 nos meses seguintes. Foram as primeiras vítimas de Chernobyl. Ninguém estava preparado para uma crise como aquela. Nos 7 meses seguintes, 500 mil homens enfrentariam um inimigo invisível. Uma batalha cruel e silenciosa que ceifou a vida de milhares de heróis anônimos e atualmente praticamente esquecidos. Foi graças a esses homens que o pior foi evitado. Uma segunda explosão, 10 vezes mais potente do que a de Hiroshima e que teria destruído metade da Europa. Isso foi mantido em segredo por 20 anos, tanto pelos soviéticos como pelo Ocidente. Muitas dessas imagens nunca foram vistas antes. São fotos tiradas por jornalistas que também foram expostos à contaminação nuclear. Alguns deles morreram logo depois. Essas imagens contam a história de uma guerra secreta, cujas consequências continuam 20 anos depois, tornando o desastre ainda pior. Esta é a verdadeira história do desastre de Chernobyl. Thank you.
Nas primeiras horas da manhã, as nuvens já tinham sido contaminadas pela coluna radioativa com mais de 1.000 metros de altura. Igor Kostin era fotógrafo da agência de notícias Novosti, quando um amigo que era piloto de helicóptero telefonou e se ofereceu para levá-lo para sobrevoar Chernobyl. Tudo o que Kostin sabia era que algo tinha acontecido na usina durante a noite. Ele foi o primeiro jornalista a ver a enorme cratera de perto. Nós nos aproximamos do bloco 4 e começamos a sobrevoá-lo. Não tínhamos ideia do risco que estávamos correndo. Quando sobrevoamos o bloco, eu abri a janela do helicóptero. Eu não percebi que estava cometendo um grande erro. A fumaça fina e transparente que ele via subindo das ruínas era pura radiação. Kostin foi um dos poucos repórteres que esteve em Chernobyl e conseguiu sobreviver à radiação. Quando abri a janela, não ouvi nenhum ruído. Estávamos bem acima das ruínas do reator. Eu sentia como se estivesse flutuando no espaço, como se estivesse num túmulo. O silêncio era mortal. Eu não ouvia nada, nem mesmo o helicóptero, nada. Era um buraco negro. O silêncio era sepulcral. Essa é a primeira foto tirada da cratera. Depois de cerca de um minuto, meu equipamento começou a pifar. Não entendi o que estava acontecendo. Pensei que as minhas pilhas estavam fracas. Só pude tirar umas 12 fotos. Quando voltei para Kiev e revelei os filmes, vi que os negativos estavam escurecidos e as cores muito ruins. Eu ainda não sabia, mas as fotos tinham sido expostas à radioatividade. No centro do reator que explodiu, debaixo de 14 metros de destroços, a grafite que revestia o combustível nuclear queimou e derreteu o urânio. A precipitação radioativa seria 100 vezes maior do que a força combinada das duas bombas atômicas lançadas sobre Hiroshima e Nagasaki. No Kremlin, 8 horas depois da explosão, Gorbachev tinha poucas informações sobre a situação. As primeiras informações que eu recebi falavam que havia acontecido um acidente e um incêndio. Não havia nenhuma palavra sobre a explosão. No início disseram que não houve explosões. As consequências dessas informações falsas foram dramáticas. Para os 43 mil habitantes de Pripyat, a vida continuava normalmente. Eles não sabiam nada sobre o desastre a 3 quilômetros dali. As informações que tínhamos era de que tudo estava em ordem, inclusive o reator. Quando questionei o acadêmico Alexandre, ele me disse que o reator estava em segurança absoluta, que poderia ser montado na Praça Vermelha. Parecia simples como acender uma vela, como ferver água na Praça Vermelha. Na cidade, começaram os boatos de que havia acontecido um incêndio na usina e de que algumas pessoas haviam morrido durante a noite, mas não havia nenhuma informação oficial. Os raios brancos nessas imagens são resultado da radioatividade no filme. As pessoas nas ruas olhavam para os soldados mascarados espalhados pela cidade sem entender. O coronel Gremeriuk comandou as tropas responsáveis por manter a situação sob controle. На кончике языка
As pessoas sentiam um gosto estranho na boca, um gosto diferente, metálico, um gosto meio ácido. Dizem que a radiação não tem gosto. Só mais tarde é que percebemos que era o gosto do iodo radioativo. Enquanto as crianças brincavam nas praças, os homens do coronel Grebeniuk faziam as primeiras medições dos níveis de radioatividade. Naquele tempo, a radioatividade era medida em unidades chamadas röntgens. O nível normal de radiação na atmosfera é de cerca de 12 milionésimos de um röntgen. Em Pripyat, no começo da tarde, o nível era de 200 milésimos de röntgen, 15 mil vezes mais alto que o normal. Naquela noite, o nível já era 600 mil vezes maior que o normal. Boulevard Lenin, 200. Boulevard Rukavina, 250 milirontins. E naquela noite, 7 rontins. Os meus subordinados já estavam começando a achar que as máquinas não estavam funcionando direito. Ou que estavam mentindo para eles. Não sabíamos que o reator ainda estava queimando e que a radiação continuava a se espalhar. Este mapa foi selado com plástico, porque ainda é radioativo. Acredita-se que o ser humano possa absorver até 2 röntgens por ano sem ser afetado, mas a contaminação é letal se o corpo recebe mais de 400 röntgens. Naquele primeiro dia, os habitantes absorveram uma dose de radiação 50 vezes maior que a considerada inofensiva. Naquele passo, a população receberia a dose letal em 4 dias. Para entender a situação, o coronel enviou uma patrulha para fazer medições na área externa da usina. As primeiras medições foram registradas nesse mapa, 2.080 röntgens. Fiquei preocupado com meus subordinados. Como podia mandá-los entrar ali? Nesses níveis astronômicos, bastam 15 minutos para que um ser humano absorva uma dose letal de radiação. No Instituto Nuclear, os números causaram choque. Tais níveis de radioatividade nunca tinham sido registrados antes. Às pressas, Gorbachev criou uma comissão com os maiores especialistas em energia nuclear do país, liderada pelo acadêmico Lagasov, um físico nuclear de renome internacional. Ele partiu imediatamente para Chernobyl. Esperávamos que eles pudessem avaliar a situação logo, mas nos primeiros dias ninguém pôde nos dizer nada. Foi uma situação dramática. Ficávamos reunidos, esperando pelas informações. Exigimos alguma informação, mas eles não podiam dizer nada. Vinte horas após a explosão, o nível de radioatividade continuava a subir. Naquela altura, as portas e janelas já deveriam estar seladas e a população deveria estar tomando pílulas de iodo para combater os efeitos da radioatividade. Mas nada disso tinha sido feito. Apesar da tensão crescente na cidade, a população ainda não tinha sido informada da situação. Na época, Yulia Marchenko tinha apenas 5 anos. Ela morava em Pripyat com a família. O pai dela trabalhava na usina. Meus pais me levaram para a escola como sempre. Tudo estava absolutamente normal. Meu pai já sabia que tinha havido um acidente, mas nenhuma precaução tinha sido tomada ainda. 30 horas após a explosão, as primeiras medidas de segurança começaram a ser tomadas. Mais de 1.000 ônibus chegaram. Às 2 da tarde, o exército anunciou que todos os moradores iriam ser retirados da cidade. Eu me lembro que naquele dia, no jardim de infância, as professoras deram pílulas de iodo para as crianças. Lembro que os pais foram buscar seus filhos. Todo mundo estava apressado, correndo de um lado para o outro, mas não havia pânico. Achávamos que era temporário, que íamos voltar em alguns dias.
Para evitar pânico, as autoridades esconderam a gravidade da situação. Os moradores tinham um prazo de 2 horas para pegar suas coisas e aguardar na porta de suas casas. Mandaram todo mundo entrar nos ônibus. Lembro perfeitamente bem de ter que escolher os brinquedos que ia levar. Eu tinha muitas bonecas e queria levar todas, mas não podia. Não podíamos nem levar roupas mais pesadas. As pessoas tiveram que abandonar tudo o que possuíam, deixar toda a vida para trás. Eles nunca mais iriam voltar. Um idoso não quis ir nos ônibus, ficou para trás. Seu corpo foi encontrado algumas semanas depois. As pessoas não acreditavam no que estava acontecendo. Pensaram que estavam sendo enganados. Os mais velhos lembravam da ocupação alemã e diziam que em 1941 havia bombas, mas que agora não havia nada. Eles não acreditavam num inimigo invisível, mas não havia tempo para explicações. Meus soldados e eu estávamos apenas cumprindo ordens. Em 3 horas e meia, 43 mil pessoas foram retiradas contra sua vontade, mas sem tumulto. Os ônibus começaram a levar os primeiros refugiados atômicos da Europa. Eles tinham sido expostos a doses de radiação que podiam alterar a composição do sangue e estimular o desenvolvimento de cânceres.48 horas depois do desastre, as únicas pessoas que ainda estavam na cidade eram os militares e membros da delegação científica, reunidos no Hotel Pripyat. Como se ignorassem o perigo, eles comiam, dormiam e trabalhavam ali tranquilamente. Eles eram cientistas, especialistas. Não acredito que eles agiram de maneira irresponsável ou suicida, mas eles subestimaram a gravidade da situação. Os critérios antigos não serviam mais. Já tinha havido outros acidentes nucleares no nosso país e nos Estados Unidos, mas as informações foram mantidas em segredo. Nunca havia acontecido um acidente de tamanha proporção. Eles até achavam que o reator estaria operacional em maio ou junho. Enquanto isso, o vento começou a levar nuvens carregadas de partículas radioativas para o norte. Entre 26 e 27 de abril, elas circularam por mais de 1.000 quilômetros sobre a Rússia, a Bielorrússia e o Báltico. No dia 28, as nuvens chegaram à Suécia, onde o aumento da radioatividade foi detectado perto de uma das usinas nucleares da região. Logo depois, os noticiários da TV alertavam a população. A poeira radioativa de Chernobyl estava caindo sobre Estocolmo. Um esquadrão de caças foi enviado para fazer medições nas nuvens. O nível de radioatividade indicava um grave acidente. 60 horas após o desastre, nenhum comunicado oficial tinha sido enviado para fora da União Soviética. O ministro das Minas e Energia sueco me telefonou na segunda. Eu estava no escritório em Viena e ele me disse que tinham registrado níveis altíssimos de radioatividade nas proximidades da usina nuclear de Forsmark, no leste da Suécia. Eles concluíram que a nuvem tinha vindo de fora.
Me perguntaram se eu sabia alguma coisa a respeito e eu disse que não, mas que ia investigar. Entramos então em contato com a Polônia. Apesar de não terem uma usina nuclear, podiam ter tido algum outro tipo de acidente. E é claro, entramos em contato com os russos. O que havia acontecido? Uma explosão? Nuvens radioativas? Contaminação grave? Foi a Suécia que enviou o alerta para nós. Três dias depois do acidente, enquanto Gorbachev ainda estava tentando reunir dados, os satélites espiões americanos e europeus se voltaram para a União Soviética e descobriram as ruínas da usina ucraniana. A fumaça que saía da enorme cratera aparecia claramente nas imagens. Naquela segunda-feira à noite, no dia 28, recebemos uma mensagem de Peter Petrovsky, chefe da Comissão de Energia Nuclear Russa. Ele nos informou sobre o acidente ao mesmo tempo em que os russos avisavam o resto do mundo. No Politburo, nós decidimos que toda e qualquer informação deveria ser reportada a nós. Por isso, chamei a KGB e ordenei que eles acompanhassem tudo o que estava acontecendo lá e que nos transmitissem todas as conversas dos cientistas. Mandei que enviassem aquelas informações a mim pessoalmente. Foram necessárias 48 horas para que se tivesse informações precisas sobre o desastre. Foram dois dias inteiros, durante os quais os 43 mil habitantes de Pripyat ficaram expostos à contaminação. E o problema continuava. Na parte inferior do reator, 1.200 toneladas de magma incandescente continuavam a queimar a mais de 3 mil graus, liberando gases e poeira radioativa na atmosfera. A Europa inteira estava à mercê dos ventos. No terceiro dia da crise, Moscou enviou o general Antotchkin e 80 helicópteros para combater e acabar com o incêndio. Quando chegou, o general sobrevoou o reator em ruínas a 200 metros de altitude. Por causa do incêndio, a temperatura estava entre 120 e 180 graus, mesmo àquela altitude. O nosso dosímetro, que é um instrumento que mede a radiação, ia só até 500 rotings. A agulha enlouqueceu, quase pulou do painel. Acho que havia pelo menos 1.000 rotings a 200 metros. Mesmo aquela altitude, meia hora de exposição poderia ser fatal. A forte corrente de ar quente radioativo que subia do reator não permitia nenhum tipo de aproximação. Eles teriam que improvisar uma forma de cumprir sua missão. Algo tinha que ser feito o mais rápido possível. Tínhamos que apagar o incêndio e selar o reator para podermos nos aproximar e fazer outros trabalhos, além de impedir que a poeira radioativa se espalhasse ainda mais, coisa que o vento já estava fazendo. Tínhamos que agir rapidamente. É o começo de uma operação gigantesca. Pilotos foram requisitados às pressas e abandonaram o fronte no Afeganistão. Os soldados tinham que jogar sacos de areia de 80 quilos sobre o fogo, usando apenas as mãos. Eles esperavam abafar o incêndio, enchendo o reator com toneladas de areia e ácido bórico, que ajuda a neutralizar a radiação. No primeiro dia foram 110 sobrevoos, no dia seguinte 300. O nível de radiação sobre o reator estava acima de 3.500 rontgens, quase 9 vezes mais alto que o nível letal. Alguns pilotos fizeram 33 voos num só dia. Cada vez que sobrevoavam, eles recebiam 5 ou 6 rotgens. Se fossem devagar, a taxa era ainda maior.
Após jogarem 6, 7, 8 sacos, ficavam encharcados de suor por causa do calor. Depois de algumas missões, meus soldados iam se lavar e comer, mas logo começavam a vomitar. As vítimas foram enviadas para o hospital número 6 em Moscou. Era o único hospital no país especializado no tratamento de doenças e problemas causados pela exposição à radiação. Os sintomas iniciais da exposição à radiação, enjoos, vômitos, náusea e diarreia, são seguidos por um período de latência. Só bem mais tarde os piores sintomas aparecem, como a deterioração da medula óssea e o aparecimento de queimaduras horríveis, que destroem todos os tecidos. Para nós, do hospital, era muito difícil ver os pacientes psicologicamente falando. Eles vinham direto do aeroporto e quase todos eram muito jovens. Eles chegavam durante o período de latência e, por isso, geralmente chegavam se sentindo bem. Nós os vestíamos todos iguais, com o mesmo tipo de pijama. Eles chegavam brincando, mas nós já sabíamos que muitos deles iam morrer. Vinte e sete morreram bem depressa. Todos tinham recebido doses cavalares de radiação. Estavam todos em péssimo estado. Era muito triste. E todos eles tinham queimaduras terríveis pelo corpo, alguns pelo corpo todo. Durante 15 anos, as autoridades reconheceram apenas esses primeiros casos como vítimas de Chernobyl. Trinta quilômetros a leste da usina, a floresta foi completamente queimada pelo deslocamento de ar radioativo causado pela explosão. Mas a área do desastre já tinha se espalhado muito mais. Desde a explosão, as partículas radioativas levadas pelas nuvens começaram a cair como a chuva. Muitas regiões em várias partes da Ucrânia, Bielorrússia e Rússia foram contaminadas. No dia 1º de maio, o vento mudou e também contaminou algumas áreas em Kiev, como mostra um mapa desenhado a partir das leituras feitas pelos homens do coronel Grebeniuk. As áreas mais contaminadas aparecem em vermelho, cercadas pelas áreas onde o nível de radiação era normal. Mas a população ainda não havia sido avisada. Houve apenas um relato, um minúsculo artigo de rodapé na página 3 do Pravda, que minimizava a gravidade do acidente e dizia que o perigo já tinha passado. A situação era crítica, mas eles agiam como se nada estivesse acontecendo. Seguiram com as comemorações do 1º de maio. Era como se o país se recusasse a reconhecer a situação. Foi a segunda fase do grande desastre de Chernobyl. Seis dias depois do acidente, apesar dos níveis de radiação milhares de vezes mais altos que o normal, as autoridades incentivavam as pessoas a participar do 1º de maio, mesmo onde se sabia que a contaminação era grave. Em 1986, assisti às comemorações do 1º de maio. Eu estava lá, testemunhei. Era a parada dos mortos. E as mortes seriam terríveis. Estranhamente, todos os registros do 1º de maio de 1986 desapareceram do Arquivo Nacional da Ucrânia. Só restaram as fotos de Igor Kostin. Shcherbinsky, o primeiro secretário do partido na Ucrânia, também participou das festividades com a família, inclusive os netos. Claro que era muito importante para nós evitar o pânico.
Se pelo menos soubéssemos qual o nível de radioatividade no ar... Quantas pessoas foram contaminadas durante as comemorações? Nenhum único estudo foi publicado ainda. Vladimir Cherbitsky, primeiro secretário do Partido Comunista Ucraniano, cometeu suicídio pouco depois. Uma semana após a explosão, o êxodo continuava. Os moradores de Chernobyl, a 7 quilômetros da usina, foram retirados, assim como todos os habitantes das cidades num raio de 30 quilômetros ao redor da usina. 130 mil pessoas tiveram que se mudar e muitas já estavam contaminadas. Uma área de 300 mil hectares da Ucrânia e Bielorrússia foi abruptamente evacuada e isolada do resto do mundo. Uma vasta região dizimada. Toda uma cultura arrancada de sua terra natal. Em poucos dias, um mundo inteiro foi destruído por um inimigo invisível. Foi pior do que a guerra. Porque você não via o inimigo. Na guerra, você vê os canhões, as metralhadoras, os tanques. Aqui não se via nada. A radiação estava por toda parte. Ela atravessava as pessoas. Ela ataca e só depois você começa a sentir seus efeitos. Às vezes, anos mais tarde. É assustador. É estranho. Enquanto isso, a nuvem radioativa continuava avançando sobre a Europa, passando sobre a Bavária e o norte da Itália. A chuva levou o césio-137 e o iodo-131 para o sul da França e a Córsega. Plantações e pastos foram contaminados. Enquanto as autoridades francesas negavam a presença da nuvem, ela alcançou a Grã-Bretanha e se espalhou até a Grécia. Em Chernobyl, o nível de radioatividade continuava a aumentar. 6 mil toneladas de areia e ácido bórico cobriram a cratera. Mas no subsolo, a gigantesca massa de magma incandescente continuava ardendo. 10 dias depois do desastre, Gorbachev convidou pessoalmente Hans Blix, o diretor da poderosa Agência Internacional de Energia Nuclear, para visitar o local. Foi o primeiro especialista e o primeiro ocidental a visitar Chernobyl. Nós sobrevoamos o local e vimos que havia fumaça saindo dos escombros da usina. Falou-se sobre o risco de uma segunda explosão. Falaram sobre isso quando estávamos em Moscou. Um amigo nosso, parente de um dos especialistas, ligou para ele e disse que havia rumores de que um segundo reator poderia explodir também. Na parte inferior do reator, 195 toneladas de combustível nuclear ainda estavam queimando, gerando um calor inacreditável que aos poucos foi derretendo a areia da superfície. As rachaduras logo começaram a aparecer. Depois que tapamos o buraco, a temperatura lá dentro começou a subir. Ficamos com medo, porque podia haver outra explosão. Foi assustador. Os cientistas vieram para fazer a leitura e ficaram preocupadíssimos. Tinham medo de que a temperatura alcançasse um nível crítico, o que provocaria uma segunda explosão. Teria sido uma tragédia sem precedentes. A laje de concreto debaixo do núcleo do reator estava esquentando e corria o risco de se partir. O magma podia começar a vazar. A água que os bombeiros jogaram logo depois do desastre estava empoçada embaixo da laje. Se o magma entrasse em contato com a água, isso causaria uma segunda explosão, ainda mais devastadora do que a primeira.
Os maiores especialistas do país foram chamados para ajudar. Vassili Nesterenko era um deles. Na época, ele trabalhava com mísseis intercontinentais soviéticos. Se o calor fizesse com que a laje de concreto trincasse, bastaria que 1.400 quilos da mistura de urânio e grafite entrassem em contato com a água para detonar uma segunda explosão. Essa explosão seria comparável à de uma bomba atômica gigantesca. Nossos especialistas avaliaram os dados e concluíram que a explosão teria uma força de 3 a 5 megatons. Minsk, a 320 quilômetros de Chernobyl, desapareceria do mapa e a Europa ficaria inabitável. Precisávamos parar o processo. Se ele continuasse, teria sido uma catástrofe nuclear. Teria sido um desastre sem precedentes. Essa segunda explosão seria acompanhada por uma onda de choque e um aumento gigantesco da radioatividade, que acabaria com milhares de vidas em questão de horas. Ainda bem que não aconteceu. Já havia trens com mais de 1.000 vagões em Minsk, Gormel e Kiev, prontos para levar a população. A situação era crítica. Em Moscou, o governo decretou duas medidas de emergência. A primeira foi enviar um batalhão de bombeiros para retirar a água acumulada sob o reator. Mais tarde, eles seriam declarados heróis nacionais, mas sofreriam com as sequelas da radiação para o resto da vida. A segunda medida era selar a fissura para abaixar a temperatura definitivamente. Em 2 dias, os homens despejaram 2.400 toneladas de chumbo dentro do reator. Começamos a despejar o chumbo e a temperatura caiu na hora. Ele foi bem absorvido e selou a fenda conforme ia derretendo e, com isso, a radiação diminuiu. Só que parte desse chumbo derreteu em contato com o fogo, evaporou e ficou na atmosfera. 20 anos depois, ainda há sinais de chumbo nos doentes de Chernobyl. Hoje há muitas críticas, mas naquela situação não havia nada melhor a fazer. Todas as pessoas, civis ou militares, oficiais ou não, trabalharam sem descanso. Eu participei desse primeiro estágio e posso dizer que não havia escolha. Tinha de ser feito. Foi por heroísmo. Durante a operação, 600 pilotos foram contaminados. Todos morreram, mas seus esforços adiaram o pior por alguns dias. Embora tivesse sido coberto, o incêndio não tinha acabado. Sobrevoos com helicópteros não iam resolver o problema. Era preciso chegar mais perto, entrar na fissura. Mas como? Diante da ameaça de uma segunda explosão, as medidas de emergência continuaram. A planta da usina revelou que era possível chegar à zona ativa através dos túneis de cabos e canos feitos de concreto. Uma delegação de técnicos do Instituto Kurchov se aventurou no labirinto. Era uma tarefa difícil, já que parte dos túneis tinha sido destruída pela explosão. Com o maçarico, eles abriram um buraco no quarto reator e inseriram detectores de radioatividade, termômetros e câmeras. O resultado foi aterrador. Os níveis de radiação eram astronômicos e o que eles mais temiam se confirmou. O magma quente tinha trincado a laje de concreto, vazado para uma área inferior vazia e agora ameaçava se infiltrar ainda mais.
O risco de haver uma explosão era de 5, 10%. Drenamos a água debaixo do reator, mas era preciso fazer mais. Tínhamos que pôr alguma coisa embaixo do reator para impedir que o magma se infiltrasse. Alguma coisa que o impedisse de vazar. Nada impedia que o magma se infiltrasse ainda mais no subsolo arenoso. Abaixo do reator, havia um enorme sistema aquífero que abastecia o país inteiro. O que mais nos preocupava era que todo aquele magma podia fazer tudo ruir de uma vez e chegar ao lençol subterrâneo, o que contaminaria os rios Triper, Niestva e Kiev e o Mar Negro. Era imperativo encontrar uma solução. Cogitou-se uma nova operação, mas que causaria mais mortes. No dia 12 de maio de 1986, 17 dias depois da primeira explosão, os mineiros de Tula, a 1000 quilômetros de Chernobyl, receberam a visita do vice-ministro de Minas e Energia. O ministro falou sobre o acidente em Chernobyl. Disse que precisava de mineiros da nossa região de Moscou e nos deu 24 horas para reunirmos os nossos pertences. No dia seguinte, um ônibus nos pegou numa praça e nos levou para o aeroporto de Moscou. No dia 13 de maio, nossos camaradas já estavam trabalhando em Chernobyl. A missão deles era chegar ao reator pelo único caminho possível, o subterrâneo. Nossa missão era uma só: cavar um túnel de 150 metros a partir do terceiro reator até a avaria embaixo do quarto reator. Depois tínhamos que construir embaixo do quarto reator um túnel de 30 metros de comprimento por 30 metros de largura para depois instalar o dispositivo para resfriá-lo. Para limitar a exposição à radiação, os mineiros fizeram um buraco de 12 metros antes de começar a cavar na direção do reator. Ali, eles fizeram uma câmara de 2 metros de altura por 30 de largura, onde foi montado um sistema de refrigeração com nitrogênio líquido. Em um mês, 10 mil mineiros da Rússia e da Ucrânia desceram ao túnel. Todos tinham entre 20 e 30 anos. Lá dentro não havia ventilação e por isso a temperatura chegava a 50 graus. A radioatividade era de no mínimo um rontgen por hora. Trabalhamos sem nenhum equipamento de proteção. Não dava para usar máscaras porque o filtro ficava úmido em questão de minutos. Todo mundo trabalhava sem nada, até sem camisa. Bebíamos água direto das garrafas abertas, o que era péssimo porque estávamos ingerindo partículas radioativas junto com a água. Um dos nossos camaradas engoliu um grão de areia altamente radioativo e morreu. Como a gente ia saber o que cada um inalava ou ingeria? O mais difícil era a falta de oxigênio. E o calor insuportável. Era absurdamente quente. O pior era que precisávamos trabalhar rápido. Trabalhar sem descanso. Isso era o pior. Grupos de 30 mineiros se revezavam a cada 3 horas, 24 horas por dia. Eles cavaram um túnel de 150 metros num mês e 4 dias, um trabalho que normalmente levaria 3 meses para ser concluído. O lugar mais perigoso não era lá embaixo. Não havia muita radiação embaixo do reator.
Mas assim que subíamos, tínhamos que correr, e rápido. A radioatividade na entrada do túnel era 300 vezes mais alta. Nenhum único mineiro foi poupado da exposição. E nenhum foi informado da gravidade do perigo que estava correndo. Alguém precisava fazer aquilo. Se não fôssemos nós, seriam outros. Nós cumprimos nosso dever. Se devíamos ter aceitado, é muito tarde para julgar. Eu não me arrependo. Os mineiros cumpriram a missão, mas o sistema de refrigeração nunca chegou a ser montado. A câmara subterrânea foi preenchida com concreto para solidificar a estrutura. Segundo dados oficiais, cada mineiro recebeu de 30 a 60 hontens. Mas os sobreviventes afirmam que receberam até 5 vezes mais. Estima-se que um quarto desses homens morreu antes dos 40 anos de idade. 2.500 vidas se perderam, mas não constam de nenhuma estatística oficial. Enquanto os mineiros ainda cavavam debaixo do reator, Hans Blix e as autoridades soviéticas organizavam uma entrevista coletiva em Moscou. Let me say that on behalf of the IAEA, em nome da IAEA, quero dizer que lamentamos profundamente este acidente trágico, a perda de tantas vidas e o prejuízo causado. Fizemos um acordo com as autoridades soviéticas que irão a Viena para analisar as consequências do acidente. Perante 500 jornalistas do mundo todo, Blix anunciou uma conferência internacional em Viena, onde os soviéticos forneceriam todas as informações sobre o desastre. O resultado mais importante da entrevista coletiva foi que o povo russo passou a acreditar no governo. As pessoas estavam acostumadas a nunca acreditar no que o governo dizia, porque ele sempre omitia informações. O povo nunca sabia de nada. Então, quando ouviram as notícias do acidente, ficaram com medo que fosse pior. E era. Foi terrível, com certeza, mas de alguma forma passaram a confiar no governo. Foi uma vitória da Glasnost. Os soviéticos concordaram em cooperar com o Ocidente. Foi uma mudança histórica que deu início a uma abertura conhecida como Glasnost, uma vitória política de Gorbachev. Em Chernobyl, embora o incêndio tivesse sido controlado, a fissura e as toneladas de lixo radioativo estavam expostas aos elementos. Era mais do que urgente cobrir a estrutura danificada e limpar a área. Para tanto, seriam necessários mais homens, muitos mais. Dezoito dias após o desastre, Gorbachev falou ao povo soviético. Avaria na Chernobylskoy atomnoy elektrostantsii. Она больно затронула советских людей, взволновала международную общественность. Мы впервые реально столкнулись с такой грозной силой, какой является ядерная энергия, вышедшая из-под контроля. Вся работа, по сути, ведется круглосуточно. Задействованы научные, технические, экономические возможности всей страны. O país todo foi mobilizado. Nada de formalidades burocráticas. Se alguém tinha o que precisávamos, pegávamos. A preocupação com os custos ficou para depois. Pegávamos tudo de que precisávamos. Era uma situação de emergência. O general Nikolai Tarakanov comandou as tropas terrestres. Em apenas um ano, 100 mil soldados e oficiais passaram por Chernobyl. Eram todos reservistas. Foram convocados pelas autoridades das cidades onde viviam e enviados para o fronte.
e atravessaram na Chernobyl. Militares ou civis, oficiais ou soldados rasos, eles ficaram conhecidos como liquidadores, um termo inventado naquela situação. Sua missão, liquidar, acabar com a radioatividade. Вообще в Москве такой слух был, что на Чернобыль приезжают, водителям каждый день дают 150 грамм этого. Я с женой разговаривал, 150, и рассказываю, говорю, в столовую заходишь, 150, выходишь, 150. Она, ты хоть закусывай там. Igor Kostin era um dos cinco repórteres autorizados pelo Kremlin a fazer a cobertura. Fato inédito num país onde tudo era mantido em segredo. Três dos seus colegas já haviam morrido. Não havia títulos, nada de ministros, generais ou soldados. Ninguém dizia, eu sou general, faço o que eu mando. Todo mundo estava fazendo o melhor que podia. E foi assim que começou a operação batizada de liquidação do acidente de Chernobyl. 100 mil soldados, além de 400 mil civis, operários, engenheiros, enfermeiras, médicos e cientistas de cada república soviética passaram por Chernobyl. A União Soviética estava travando sua última e maior batalha. 500 mil pessoas. Havia mais homens em Chernobyl do que os que lutaram contra Napoleão. Só que o nosso exército tinha sido contaminado. Do céu, os helicópteros despejavam toneladas de um líquido grudento, uma mistura que aglutinava e colava a poeira radioativa no chão. Enquanto isso, brigadas de liquidadores ficaram encarregadas de limpar a área, casa por casa, e remover a camada de poeira radioativa que cobria tudo. Создавали специальные бригады охотников. Havia esquadrões especiais de caçadores. Eles usavam rifles e patrulhavam o interior e as florestas, matando cães e gatos. Todos os animais tiveram que ser mortos, porque depois de vagar pelas áreas mais contaminadas, estavam encharcados de radioatividade e podiam contaminar os liquidadores. As últimas vilas onde ainda havia habitantes foram evacuadas. As casas foram demolidas uma a uma e enterradas. À noite, os caminhões, as máquinas e os homens estavam cobertos de poeira radioativa. Um amigo me falou, Igor, vamos rápido tomar banho. E lá fomos nós. Nos esfregamos um ao outro durante uma meia hora, com uma bucha grossa e um sabão bem forte, bem concentrado. Nos lavamos bem, a cabeça, o corpo inteiro, várias vezes, até cansar. Depois disso, colocamos roupas limpas e fomos comer. E comemos muito bem. Isso era necessário num trabalho como aquele. Porque com a radiação ionizante, você precisa estar forte, bem forte, porque toda essa radiação se aloja nos pontos mais fracos do seu organismo e lá se instala. Em volta da usina, teve início uma operação colossal, que funcionava 7 dias por semana, sem um minuto de descanso. 300 mil metros cúbicos de solo contaminado foram retirados, levados para valas enormes e cobertos com concreto.
Aqui, em volta do quarto reator, foi onde as missões mais perigosas aconteceram. 8 semanas depois da explosão, os liquidadores atacaram o coração do problema. Para neutralizar o lixo tóxico a longo prazo e impedir que se espalhasse ainda mais, o reator inteiro teria que ser isolado. Lev Bocharov foi um dos engenheiros que desenhou a enorme estrutura que cobriria o quarto reator completamente. Um sarcófago de aço e concreto de 170 metros de comprimento por 66 metros de altura. Aquele foi um projeto único. Ninguém jamais havia construído uma estrutura como aquela numa área tão radioativa. Só podíamos trabalhar alguns minutos de cada vez. Um projeto como esse nunca havia sido feito. Era um desafio gigantesco. Como construir uma estrutura colossal no lugar onde as pessoas só podiam trabalhar alguns minutos, às vezes segundos, de cada vez? Uma situação como aquela exigiria maior capacidade de improvisação dos liquidadores e colocaria mais vidas em risco. Doze semanas se passaram desde a primeira explosão no bloco 4 da usina nuclear de Chernobyl. Para impedir que a contaminação se alastrasse, o ataque final foi lançado. A radioatividade naquele setor era tão alta que só máquinas controladas à distância podiam trabalhar ali. Só que alguém tinha que levar essas máquinas até o local. Os trabalhadores só podiam ficar ali alguns minutos. Caso contrário, receberiam uma dose letal de radiação. Cada segundo aumentava o risco de vida. Esse era um dos veículos blindados. Parece primitivo, mas nós mesmos tivemos que construir. Tivemos que forrar inteiramente as cabines com chumbo para proteger os soldados da radiação da melhor maneira possível. Cada peça metálica da estrutura era fabricada às vezes a centenas de quilômetros dali. As peças eram levadas uma a uma para a usina, para serem montadas lá. Um quebra-cabeça extraordinário. Vigas de 150 toneladas com 70 metros de comprimento, escoras de 45 metros de altura. Esse é o DEMAC 4000. Olha o tamanho desse guindaste. Não podíamos trabalhar ali muito tempo, então não podíamos nos dar ao luxo de errar. Um mínimo erro de cálculo e teria sido impossível montar tudo. Apesar das péssimas condições, o trabalho progredia. 100 mil metros cúbicos de cimento foram utilizados na estrutura. Mas a descoberta de um novo problema suspendeu o trabalho. O teto da usina estava coberto por pedaços de grafite contaminados. Это будет примерно 1000. Вот около вот этого колпака примерно 200. Все, пойдемте. На сегодня хватит нам. Выходим, пойдемте. И ты тоже выходи оттуда. Eram blocos de grafite que cobriam as barras de urânio e voaram durante a explosão. Um único pedaço emite radiação suficiente para matar um homem em menos de uma hora. Era essencial se livrar deles antes de continuar com a construção. Там очень большие уровни радиоактивного излучения, поэтому туда подойти крайне тяжело.
Ну и зачем туда пускать людей, когда тут может техника сработать? A solução foi levar robôs até o telhado para jogar os destroços radioativos lá de cima. 60 metros abaixo, outros robôs juntavam os detritos e os enterravam em valas. Mas depois de alguns dias, a radioatividade ambiente começou a afetar até as máquinas. Os circuitos eletrônicos não aguentaram. Entraram em colapso e pararam de funcionar. Uma das máquinas quase se jogou de cima do telhado. Он же поперек висит. Uso de robôs teve que ser descartado. Eles teriam que ser substituídos por homens. E naquela época, os soldados russos começaram a ser chamados de biorobôs. Um batalhão de jovens se preparava para subir no telhado do terceiro reator pela primeira vez. Todos tinham entre 20 e 30 anos de idade. Eram todos reservistas convocados para a batalha mais perigosa e mortal em Chernobyl. Nenhum ser humano jamais tinha trabalhado em áreas com uma radioatividade tão alta. O general Nikolai Tarakanov comandou a operação e supervisionou pessoalmente os mínimos detalhes, como as proteções de chumbo que os soldados foram forçados a fazer à mão na véspera da operação. Os flancos, as costas, as botas. Eles estavam cobertos de chumbo da cabeça aos pés. Tinham chumbo no capacete, na máscara de proteção contra os raios beta. Tinham chumbo no avental especial. E na luva, com dupla camada protetora. O uniforme completo pesava entre 26 e 30 quilos. С научным центром. Офицеры ходили туда вместе со мной. Понятно? Значит, страшного, конечно, ничего там нет. Это ясно. Сегодня состоялось решение и правительственных. Они тоже идут туда же. И многие так, но некоторые не стремились. É claro que havia pessoas que não queriam ir, mas não tinham escolha. Eram reservistas, tinham que ir. Eu não tive dúvida, era o meu dever. Quem ia fazer aquilo por mim? Quem ia limpar os destroços do desastre e impedir a radioatividade de se espalhar pelo mundo? Alguém tinha que fazer aquilo. Foram duas semanas e meia no inferno. No inferno que podia durar dois ou três minutos para cada soldado, às vezes só 40 segundos se o nível estava muito alto. Calculávamos o tempo de exposição de cada soldado cuidadosamente para salvar o máximo de vidas possível. Ограничил еще меньше, понятно? Quando a sirene tocava, um grupo de oito soldados ia para o telhado junto com um oficial. A missão era bem simples: juntar os destroços radioativos o mais rápido possível e jogar tudo para baixo. Segundo os cálculos do general Tarakanov, o nível de radioatividade era de 7 mil ronchens por hora, o que permitia aos biorobôs apenas 45 segundos de exposição, o suficiente para remover apenas duas pás de resíduos. У каждого была своя маленькая доля, как обычно, как вот
Parecíamos formigas. Assim que os primeiros terminavam a tarefa, eram substituídos imediatamente por outros. Todo mundo trabalhava, por menos tempo que fosse. Foi assim, juntos, que combatemos a radioatividade. Durante 10 dias, grupos de biorrobôs ficavam no telhado por 10 minutos. Segundo os militares, 3.500 pessoas participaram da limpeza. Algumas, como Igor Kosten e Konstantin Fedotov, subiram ao telhado 5 vezes. Chegamos a pegar destroços com 1.500 hontchens. Depois de um dia de trabalho, as mãos doíam tanto que você não conseguia nem fechar o punho. A primeira vez que eu subi ao telhado, fui invadido por um sentimento místico. Como outra planeta. Era como estar num outro planeta. Estava tudo coberto de lixo radioativo. Minhas mãos tremiam. Eu não sabia em que mundo estava. Comecei a tirar fotos. Dá para ver traços de radiação no filme. Eu estava segurando a câmera assim, e ela emanava do solo. Os olhos começavam a arder e você ficava com um gosto metálico na boca. Quando você sentia essas duas coisas, sabia que tinha recebido uma dose alta demais. Eu não conseguia sentir os dentes. A minha boca estava com gosto de chumbo. Eu fazia assim com os dentes, mas não sentia nada. Eu até batia os dentes. Estava tudo coberto de chumbo. Até hoje, 20 anos depois, ainda sinto aquele gosto de chumbo na boca. Depois, milhares de pessoas descobririam que aquele gosto estranho era o indício do ataque de um inimigo invisível. Enquanto os biorrobôs sacrificavam a vida no telhado da usina, a limpeza prosseguia numa área de 30 quilômetros ininterruptamente. O trabalho que normalmente um homem levaria 1 hora para fazer, aqui em Chernobyl, era feito por 60 pessoas. Quando a gente descia do telhado, parecia que todo o nosso sangue tinha sido sugado por vampiros. Estávamos exaustos. Não podíamos nem nos mexer. Tinha gente que sangrava pelo nariz. Os bombeiros ficavam de plantão. Se alguém começasse a sangrar pelo nariz, era levado para o hospital na hora. Se alguém desmaiava, era mandado para casa. Mas todos queríamos aguentar firme. Na época, éramos jovens e fortes. Ficamos doentes. Perdemos tudo. Na minha ficha consta que recebi 20,5 Holchens. O que isso significa? Na verdade, a dose que recebi foi muito maior que essa. Como recompensa, cada soldado recebeu um certificado de liquidador,
e uma gratificação de 100 rublos, o equivalente hoje a cerca de 100 dólares americanos. Eles arriscaram a vida, mas conseguiram reduzir o nível de radiação em apenas 35%. Quando mandaram aquelas pessoas para o telhado, não sabíamos qual era o nível de radiação. Hoje sabemos que estava entre 10 e 12 mil rontgens por hora. Nesse nível, ninguém deveria estar lá. Sete meses após a explosão, a área tinha sido limpa e o sarcófago construído. 500 mil pessoas, entre civis e militares, participaram da operação. Eu disse à comissão que, por terem enfrentado níveis de radiação absurdos, limpado toda a grafite e realizado tarefas tão heróicas, os nossos soldados mereciam algum ato simbólico, como hastear a nossa bandeira. Hastear a nossa bandeira ali foi como hasteá-la no Reichstag, quando o Exército Vermelho conquistou o fascismo. Para aqueles soldados, a bandeira era um símbolo do triunfo sobre a radioatividade. Cada grupo de liquidadores comemorou o fim da operação à sua maneira. Bocharov e seus homens gravaram seus nomes na tampa de metal que ia selar o sarcófago. O sarcófago é um panteão. Um túmulo. Um mausoléu. Nosso segundo mausoléu. Depois daquilo, paramos de construir usinas nucleares. Foi uma vitória amarga. O país nunca se recuperaria. Aquilo nos custou 18 bilhões de rublos. Cada rublo na época valia um dólar. 18 bilhões. É muita coisa se considerarmos que logo depois o preço do petróleo entrou em colapso. Não dá para calcular os problemas que o nosso país e a perestroika enfrentaram. A primeira nevasca começou a cair sobre Chernobyl. Para as autoridades, era uma prova de que o sarcófago estava lacrado. Pelo menos pelos próximos 30 anos, segundo a previsão. Os liquidadores voltaram para casa. Os reatores 1, 2 e 3 foram reativados. A primeira batalha de Chernobyl terminou anunciando o fim da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. E para muitos, marcou o início de uma guerra que 20 anos depois ainda não acabou. 20 anos depois, Pripyat ainda é uma cidade fantasma. Acompanhada por Igor Kostin, Yulia foi ver o apartamento em que morou com a família até o dia da evacuação. Diferentemente do que foi dito, nenhum único habitante pôde voltar a morar nos prédios abandonados. Para Igor Kostin, a visita também traz lembranças dolorosas. Ele foi exposto à radiação durante os 7 meses em que cobriu a operação. Desde então, tem que ficar hospitalizado mais de 2 meses todos os anos. Ah,
ощущение, что я изменила всю жизнь. Para centenas de milhares de refugiados, bem como para centenas de milhares de veteranos da Batalha de Chernobyl, a luta contra o inimigo invisível ainda não terminou. Todos os que estiveram em Chernobyl ainda sofrem com a radioatividade que absorveram. Nos meses seguintes ao acidente, os liquidadores lotaram os hospitais por toda a União Soviética. 20 anos depois, aqueles que ainda estão vivos continuam a frequentar o hospital número 6. São todos vítimas do que os especialistas chamaram de Síndrome de Chernobyl. Os sintomas são muitos: coração, estômago, fígado, rins, sistema nervoso. Nosso corpo todo sofreu com as mudanças radicais no metabolismo causadas pela radiação e exposição química. Quando os liquidadores voltaram para casa, estavam exaustos, incapazes de voltar a uma vida normal. 20 anos mais tarde, muitos dos que sobreviveram estão incapacitados, não podem trabalhar. Parece que as autoridades esqueceram suas dificuldades e diminuíram o valor das pensões. Os veteranos da guerra do Afeganistão ainda estão vivos, enquanto nós morremos aos poucos. Escrevi um poema sobre isso. Estou cheio de tristeza, nostalgia e angústia. É como uma bala na têmpora que nada pode deter. E a mãe reza em segredo para que Deus poupe a vida do seu filho. Esses homens não tinham nem 30 anos quando foram convocados para lutar contra o átomo. Hoje nem completaram 50 anos, mas têm as limitações de pessoas mais velhas. Segundo o exército, dos 500 mil liquidadores de Chernobyl, 20 mil já morreram. 200 mil estão oficialmente incapacitados. Você não sabe quanto tempo vai viver ou que doença vai acabar matando você. Não sabe quais os efeitos que isso terá nos seus filhos, se é que vai poder ter filhos. Só o que sabemos é que esse inimigo invisível está nos devorando por dentro, como um verme. Para nós, a guerra continua e aos poucos estamos deixando este mundo. Apesar de tudo isso, depois de 2 décadas, apenas 59 mortes foram oficialmente atribuídas ao acidente de Chernobyl. Nenhum único estudo foi feito com os 130 mil refugiados da região. Nenhum único dado estatístico levantado sobre o estado dos 500 mil liquidadores. Nenhum número sobre a população que continua a morar perto de Chernobyl e das áreas contaminadas. Essas pessoas nunca souberam o nível de radiação que receberam. 6-0. 6-0, да? Да. Я уже подвешу, если вчера было 5, и 7, а сегодня уже 6-0. Это не подвешу, это может быть. Да? Плюс-минус. Плюс-минус. Не таке страшне. Слухайте. До скількох страшне? До скількох? Ну, кажіть правду. До скількох страшне? До скількох? Uma representante do Soviete Supremo descobriu que as reais consequências do acidente foram encobertas quando a União Soviética se dissolveu em 1991. Aproveitando o momento de anarquia em que o país se encontrava, ela conseguiu pôr as mãos em cópias de vários documentos secretos. Um relatório de 600 páginas do Comitê Central, preparado enquanto a Batalha de Chernobyl ainda estava sendo travada. Quando eu li aqueles documentos, descobri que as coisas aconteceram de maneira muito diferente. Eu percebi o tamanho da mentira que os líderes do partido contaram. O decreto número 12 dizia que em 12 de maio de 1986, 10.198 pessoas já tinham sido hospitalizadas, das quais 345 mostravam sinais de lesões causadas pela radiação. Ao mesmo tempo, as autoridades diziam que estava tudo bem, que não tinha sido nada sério. Portanto, eles mentiram para nós.
De acordo com Alla, outra passagem revela que as autoridades mudaram os padrões arbitrariamente, multiplicando por 5 aquela que era considerada a dose aceitável de radiação para o corpo humano. Quando eles aumentaram os parâmetros, muitas pessoas ficaram milagrosamente curadas. Elas recebiam alta do hospital e eram mandadas para casa. Foi um ato criminoso. A tendência de manipular números não aconteceu apenas entre os soviéticos. No final de agosto de 1986, a primeira conferência internacional relacionada a Chernobyl aconteceu a portas fechadas e foi presidida por Hans Blix. Nenhum jornalista ou observador foi admitido no anfiteatro. A delegação russa era presidida por Lagasov, responsável pela comissão governamental durante a Batalha de Chernobyl. Quando nós o encarregamos de preparar o relatório, dissemos que ele devia contar tudo. Ele produziu um relatório rico em detalhes que deixou todo mundo em estado de choque. Lagasov falou durante 3 horas. Seu relatório concluiu que nas décadas futuras haveria cerca de 40 mil mortes causadas por câncer como consequência do acidente. O mundo ocidental recusou-se a aceitar essa estimativa, e isso gerou uma discussão inflamada entre o Ocidente e o Oriente. São cálculos teóricos baseados no modelo de Hiroshima. O efeito a longo prazo da exposição a um determinado tipo de radioatividade mata uma quantidade X de pessoas. Então, multiplica-se por 10. Presume-se que seja por 10. Esse foi o cálculo. Não é um número exato, não é empírico. Os números se mostraram extremamente flexíveis. Ao final da conferência, não se falava mais em 40 mil vítimas, mas sim em 4 mil prováveis mortes. Quase 20 anos depois, em setembro de 2005, esse foi o número oficial de vítimas do desastre. A oposição mais ferrenha à política de transparência dos soviéticos foi a dos franceses, que negaram que a nuvem radioativa passou sobre o seu país. Est-ce qu'on a constaté quelque chose au-dessus de la France? Non, parce que les vents ne vont pas dans cette direction-là. Les vents tournent dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. Il n'y a pas lieu du tout de s'inquiéter. C'est sans aucun danger pour la santé publique. 20 anos depois, na França e principalmente na Córcega, foram registrados vários casos de câncer de tireoide, do mesmo tipo e gravidade daqueles vistos em Chernobyl. O elemento mais perigoso que saiu do reator de Chernobyl não foi o césio, não foi o plutônio, foi a mentira. A mentira de 86, é assim que a chamamos. Uma mentira que se espalhou como a radioatividade pelo país e pelo mundo inteiro. Em 27 de abril de 1988, no segundo aniversário do desastre, Lagasov, que tinha trabalhado tanto para revelar a verdade, decidiu por fim a sua vida. Atualmente, como metáfora perfeita da mentira institucionalizada, as partículas radioativas arremessadas do reator na explosão continuam a envenenar o solo. 20 anos após o acidente, a região de Chernobyl continua inabitável. Em 5 anos, os radionuclídeos afundam 5 centímetros no solo contaminado. Ou seja, 20 anos depois, são 20 centímetros sob o solo. Eles continuam a contaminar as plantas. Para limpar tudo, teríamos que remover 20 centímetros do solo e enterrar isso em valas, o que seria uma tarefa gigantesca. É impossível. Atualmente, 8 milhões de pessoas vivem em áreas contaminadas na Ucrânia, Rússia e principalmente na Bielorrússia. Há 20 anos, eles consomem os alimentos radioativos que continuam a contaminá-los pouco a pouco. Esse problema levantado em 1986 pela delegação soviética na Conferência de Viena foi simplesmente ignorado.
Ainda assim, 1.152 crianças foram tratadas de câncer de tireoide entre 1986 e 2002 num centro especializado em Minsk. Quantos outros casos existiriam em outras cidades? Nenhuma estatística mundial foi trazida a público. O médico Yuri Bandazevski estuda as doenças nas populações de áreas contaminadas desde que o desastre ocorreu. Quando suas conclusões foram publicadas em 1996, foram condenadas imediatamente. Preso e oficialmente condenado por corrupção, ele passou os 5 anos seguintes na prisão. Em novembro de 2005, ele ainda estava sob prisão domiciliar. Vejam o que acontece quando a mãe é contaminada com césio durante a gravidez. Numa única família, olhem quantas deformidades. Sem cabeça, ausência de olhos, crânios deformados. Esses são embriões de hamsters alimentados com grama contaminada da região de Gormel. Resultado, ninhadas inteiras de animais deformados. Eu fiquei horrorizado com o número de embriões deformados desenvolvidos em animais alimentados com comida contaminada por césio. Eu obtive um número horrível de deformidades em 2 semanas. Geralmente, quando você encontra um monstro, você pode descrevê-lo. Vocês devem conhecer o Museu Constacamera de Pedro Grande, em São Petersburgo. Bem, na verdade, eu mesmo poderia criar quantos monstros eu quisesse. Nunca houve nenhum estudo oficial de mutações genéticas decorrentes do acidente em Chernobyl. Apesar disso e dos mais de 1.000 abortos espontâneos que ocorreram após o desastre, centenas de crianças sofrem com os efeitos da radiação. As deformidades que vemos nessas crianças são parecidas com as que vimos nos hamsters de Bandazevski. Na Bielorrússia, 300 mil crianças atualmente sofrem as consequências da contaminação. A IGCO, Cruz Verde Internacional, fundada por Gorbachev depois que ele deixou o governo em 1991, abriu centros de tratamento e apoio às vítimas de Chernobyl. Eles também organizam acampamentos terapêuticos com o objetivo de ensinar as novas gerações das áreas contaminadas a conviver com a radioatividade, como aqui, medindo o nível de contaminação do alimento. Por quantos anos isso vai continuar? 800 anos? 800 anos. Até o segundo Jesus Cristo nascer? Até ele voltar? Sim, Chernobyl teve um papel importante para nós todos. E é claro que temos que continuar pesquisando, que continuar investindo. Temos que reforçar os laços de cooperação com outros países e criar centros científicos internacionais para descobrir novas fontes de energia mais seguras. Isso é essencial. Eu não desejo que ninguém, seja amigo ou inimigo, passe por uma tragédia como essa. Ninguém merece passar pelo que passamos em Chernobyl. Somos todos humanos, ninguém merece isso. Bem no meio da região, a 10 quilômetros da usina nuclear e escondida na floresta, está Chernobyl 2. Há 20 anos, ninguém podia se aproximar desse enorme radar militar. O olho secreto de Moscou à procura de mísseis americanos. O fato de ter sido desativado após a explosão condiz com o que o acidente de Chernobyl parecia prenunciar. O uso de armas é uma coisa terrível. Usar armas nucleares é muito pior. Chernobyl foi um acidente com um único reator, um acidente limitado, cujas consequências ainda enfrentamos. Houve 2 bombas, Hiroshima e Nagasaki. As consequências dessas bombas também são sentidas até hoje. Chernobyl nos mostrou o que realmente acontece com a energia nuclear em mãos humanas. Calculamos que o nosso míssil mais poderoso, o SS-18, era tão poderoso quanto 100 Chernobyls.
O SS-18 era a ogiva que os americanos mais temiam. E tínhamos 2.700 deles, todos apontados para os Estados Unidos. 2.700. Imagine a destruição que eles causariam. Gorbachev estava certo em dizer que Chernobyl foi a melhor representação da radioatividade fora de controle. De certa forma, ele também disse que temos que nos afastar das armas nucleares. Um ano e meio após o acidente em Chernobyl, Gorbachev desativou todas as ogivas nucleares com alcance entre 500 a 5 mil quilômetros. 10 anos mais tarde, o tratado que proibia testes nucleares foi assinado por países do mundo todo, menos pela Índia. Chernobyl marcou o início do desarmamento dos dois maiores rivais nucleares do mundo. Chernobyl convenceu a todos. Tanto soviéticos como americanos perceberam a magnitude dos vulcões atômicos sobre os quais os dois países estavam sentados. Não só esses dois países, mas o mundo inteiro. O mundo inteiro. No entanto, a lição de Chernobyl parece estar sendo esquecida. Enquanto isso, sob o sarcófago do reator número 4, o veneno ainda é letal. Em 2001, os 3 reatores de Chernobyl foram desativados definitivamente. Mas 20 anos depois da explosão, os ponteiros do dosímetro ainda ficam malucos na base do sarcófago. Os níveis de radioatividade 100 vezes acima do normal contaminam os arredores da usina. A estrutura está enfraquecida pela chuva e pela erosão. Desde sua construção, 3 mil liquidadores têm vigiado na tentativa de evitar danos. Construímos o sarcófago para durar 30 anos. Achávamos que 30 anos depois da explosão, poderíamos construir um novo sarcófago sem ter que retirar os moradores. 20 anos se passaram e nada foi feito ainda. Ele tem que ser substituído, mas a Ucrânia não tem dinheiro para isso. Nós também não. Um novo sarcófago está sendo construído, mas sua montagem já está 10 anos atrasada. É uma estrutura de 108 metros de altura, que deve cobrir o primeiro sarcófago completamente e que custará US$1 bilhão. Hans Blix gerencia o fundo para a construção. Ainda não terminamos de construir o sarcófago novo, que estará pronto em alguns anos. Depois que ele estiver pronto, todo o resíduo radioativo poderá ser removido. O magma frio que está dentro do reator, a 14 metros de profundidade, ainda é uma ameaça terrível. E assim continuará por muito tempo. Rezo a Deus para que o sarcófago nunca se rompa. Seria a pior coisa que poderia acontecer, porque lá dentro há 100 quilos de plutônio. Um micrograma é letal para o ser humano, ou seja, há plutônio suficiente ali para contaminar 100 milhões de pessoas. A meia-vida do plutônio, isto é, o tempo que metade dele leva para desaparecer, é 245 mil anos, o que pode ser considerado uma eternidade. Há certas áreas onde jamais haverá vida novamente. Apesar desse aviso terrível, o desarmamento nuclear que começou com Chernobyl está sendo questionado nos dias de hoje. Se o desenvolvimento nuclear para uso civil promete trazer soluções para problemas como combustíveis fósseis e aquecimento global, esse cenário nos lembra que essa é uma opção com sérias consequências, que requer o maior cuidado e informações exatas sobre os riscos que apresenta. Chernobyl também nos lembra que se temos que conviver com a radioatividade e os perigos inevitáveis que ela traz, precisamos poupar as gerações futuras dos riscos de um apocalipse nuclear. Versão brasileira, Tempo Filmes, São Paulo. We'll be right back.
Parece que está todo mundo comprando. No metrô, eu sempre vejo pelo menos 5 pessoas lendo o código da Vinci. É o assunto do momento. É uma aventura. Eu vi as provas pessoalmente. Tem gente que não sabe da última ceia. Eu fico surpresa. Nossa, você não sabia? Parece que os pontos de vista divergem. Ele misturou verdade e ficção. A gente não sabe onde acaba uma e começa a outra. Eu acho que tudo que ele escreveu é verdade. A gente quer acreditar. Eu não acredito. Mas apesar da controvérsia, eis um fato que não tem contestação. Nesta era moderna, com tantos meios eletrônicos de entretenimento, o Código da Vinci, um fenômeno de vendas escrito por Dan Brown, conseguiu o inimaginável. Pessoas do mundo inteiro realmente pararam para ler o livro. Quem iria imaginar que isso poderia acontecer? Da Vinci decodificado.